Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu venho com uma passadeira ou tapete, né? Em crochê, bem fácil de fazer. Um trabalho que até o iniciante que está começando a aprender vai conseguir fazer, eu tenho certeza. Trabalho, eu utilizei esse cone aqui da Euro Roma. Ele tem 1,8 kg, é o número 6. O tex é 984, a cor é pink. Eu utilizei a agulha 4,5. Vamos precisar também de uma tesoura e uma fita métrica para acompanhar até o tamanho que nós queremos. Este trabalho é simples, eu vou mostrar aqui para vocês o tamanho que ele ficou com 1,70 m, 1,70 m e 1,60 m de largura. Ficou assim, ó. Tá bem comprido, ó. O ponto é muito simples. Mas aqui na aula eu vou ensinar a você fazendo uma amostra menor, para poder caber dentro do vídeo, que vocês viram que o tapete é bem grande e atrapalhar de vocês visualizarem. Então, eu fiz uma pecinha menor, que também não vai ser dispersada. Vai virar uma toalhinha para o criado mudo da minha filha. E esse tapete para pôr do lado da cama dela. Tá? Não esqueça que continua rolando lá no Instagram o nosso sorteio, que vai ser dia 10 de fevereiro, deste kit de agulhas da Círculo Candy, né? 9 agulhas. E esse novelo de linha da Anne para fazer aquela blusa de crochê que eu coloquei no vídeo anterior, tá? Não esqueça, é só você entrar no meu perfil, seguir o meu perfil, marcar dois amigos e curtir a publicação. A publicação que está concorrendo a esse kit é a da blusa amarela de crochê pontos argolas. Ela tem na foto oficial, só vale para foto oficial e somente no Instagram. Eu tenho observado e tem pessoas marcando outros amigos no grupo, no Face normal, na página do Face, né? Mas não, o sorteio é somente no Instagram. O sorteio do Facebook vai ser o próximo. Este é só no Instagram, ok? Não esqueça de dar o seu joinha aqui no nosso vídeo e no cantinho aqui embaixo de se inscrever. Se inscreve e ative o sininho, que ativando o sininho você não vai perder nada que nós postar por aqui. Compartilhe o nosso vídeo com seus amigos, deixe seu comentário. Isso é muito importante para o canal. Aqui nos primeiros comentários tem os links de todas as minhas redes sociais. Me segue no Instagram, visite o meu blog, participe do nosso grupo no Facebook. Na descrição desse vídeo tem todas as informações para vocês. Vamos aprender? Para começar essa passadeira, ou um tapete, né? Vamos fazer 37 correntinhas. Para fazer essa amostra, eu fiz 37 correntinhas, tá? Vamos fazer de conta que aqui tem 79 correntinhas, porque na passadeira eu coloquei 79 correntinhas, tá? Então, aqui vamos fazer de conta que tem 79, que aqui é menor, tá bom? Vamos fazer mais duas correntinhas, que é a mesma coisa que nós vamos fazer quando nós fizer 79. Mais duas correntinhas, laçamos a agulha, na quarta correntinha, nós vamos entrar com o primeiro ponto. Laçamos a agulha e agora vamos completar aqui 10 pontos altos, contando com a corrente inicial. Dois, quatro, seis, oito, nove, dez. Agora, duas correntinhas, pulo duas correntinhas e faço um ponto alto.
duas correntinhas, pulo duas, terceira, faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo duas, na terceira, faço um ponto alto. Desta forma. Agora, aqui, eu completo mais 10 pontos altos, contando com esse aqui. Sete, oito, nove, 10. Vou conferir se eu coloquei 10. Não me passei. 2, 4, 6, 8, 10. Agora, duas correntinhas, pulo duas na terceira, um ponto alto, duas correntinhas, pulo duas na terceira, um ponto alto, pulo duas correntinhas, e aqui na última correntinha, um ponto alto. Tá? Ficando desta forma. No caso da passadeira com 79 correntinhas, a gente vai continuar fazendo, vai ficar maior. Sempre do jeito que nós começar aqui, vai terminar aqui. Então, aqui eu comecei com pontos altos, aqui vai terminar com pontos altos, e isso na nossa passadeira. Com 79 correntinhas, mais duas para iniciar o primeiro ponto. Agora, vamos virar o trabalho. Vamos fazer três correntinhas, mais duas para virar. Então, aqui no início é cinco. Vamos aqui dentro desse ponto e vamos fazer um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto. Duas correntinhas, e agora aqui um ponto alto, que agora vamos fazer aqui onde está em pontos altos, vamos fazer todos os pontos altos. Isso por três carreiras, nós repetimos a mesma sequência. Na quarta carreira, nós vamos inverter, e assim vai ser todo o tapete. Então, ele é bem fácil mesmo. Ah, esse tapete tem várias revistas de crochê, tem no Pinterest, tem gráfico. Talvez tenha até algum canal aqui ensinando esse tapete. Agora, aqui, já vou seguir essa sequência aqui, que é duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto. Duas correntinhas, mais um ponto alto. E agora, eu completo todos os pontos altos. Ficando assim, ó. Assim como vocês viram o tapete no início, é desta forma que nós vamos fazer ele. Comprimento que vocês desejarem. Agora, se vocês quiserem mais largo do que eu fiz, como eu coloquei 79 correntinhas, né? Para fazer esse tamanho de 60 centímetros de largura por 1,70 de comprimento. Então, se vocês querem fazer mais largo, vocês vão acrescentando 9 pontos, 9 correntinhas a mais. Se for fazer maior, ainda mais 9, sempre 9 e 9 vai dar certo. Agora, eu vou fazer a outra carreira igualzinha a essa, repetindo a mesma coisa que tá aqui. Já terminei minhas três carreiras. Agora, o que que eu vou fazer? Aqui onde é pontos vazados, esse ponto tela, nós vamos fazer assim. Três correntinhas para iniciar o primeiro ponto. Vamos laçar a agulha aqui na primeira correntinha, vamos fazer um ponto alto. Nessa próxima, um ponto alto. Porque aqui tem duas correntinhas de separação, então, nós temos que fazer um ponto alto. E aqui, um ponto alto. Tá? Então, agora, todas essas correntinhas aqui, esses pontos abertos, vão ser pontos altos.
ficando desta forma. Agora, aqui onde é pontos fechados, nós vamos fazer duas correntinhas, pular dois pontos e fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pular dois pontos e fazer um ponto alto. Duas correntinhas, pulamos dois e vamos fazer um ponto alto. Ficando desta forma. Agora, aqui onde é aberto, vamos fazer igual fizemos aqui. Todos os pontinhos aqui, correntinhas e pontos altos. Agora, tudo pontos altos. Como no intervalo aqui tem duas correntinhas, então tem que ser dois pontos altos aqui no meio. Neste ponto alto, fazemos um ponto alto. E assim por diante, vamos fazendo, invertendo o que está na carreira de baixo. Agora, aqui, vamos fazer desta forma. Duas correntinhas, pulamos dois pontos altos. Duas correntinhas, pulamos dois pontos altos. Duas correntinhas, pulamos dois pontos altos e vamos aqui no último ponto. Ficando desta forma. Então, agora, eu vou fazer mais duas carreiras e já volto para mostrar como ficou para vocês. Vocês observem que é três carreiras cada vez que nós invertemos o ponto. Aqui eu fiz três carreiras, aqui eu tenho que completar três carreiras, seguindo o que está aqui, porque agora eu já inverti, ó. Voltei só para dizer para vocês, para quem é iniciante, pode não saber. Aqui, como eu vou iniciar aqui essa carreira aqui de pontos abertos, eu tenho que começar com cinco correntinhas, quando é essa carreira aqui. Por quê? Eu tenho que fazer três correntinhas, que é meu primeiro ponto alto, e duas correntinhas, que é esse intervalo aqui, para depois pegar esse ponto aqui. Então, aqui eu fiz cinco correntinhas e vou voltar aqui e fazer um ponto alto. Entendeu? Agora, vamos seguindo essa carreira, até completar três. Então, aqui eu já fiz mais três carreiras, ó. Tá? Então, agora, eu vou inverter novamente. Então, a sequência desse tapete, dessa passadeira, é esse ponto aqui, tá? Vai, faz três carreiras, inverte tudo de novo. Faz três carreiras, inverte tudo de novo, tá? Aqui, vai ser desta forma, então. Quando nós vamos inverter e o ponto é aberto, nós vamos fazer três correntinhas para subir, e essas duas correntinhas do meio. Vai ser pontos altos. E aqui também. Então, vai ficar desta forma. Cada quadradinho vai ficar com quatro pontos altos. Laço a agulha. Faço somente pontos altos agora. E faça até o comprimento que você desejar. Não esquecendo que a passadeira mesmo eu fiz com 79 correntinhas. Agora, aqui, duas correntinhas, pulamos dois pontos e vamos no terceiro, fazer um ponto alto. Duas correntinhas, no terceiro ponto alto, nós fazemos um ponto alto. E aqui, duas correntinhas nesse último. Sempre pulando dois pontos altos. E aqui, pontos fechados e aqui, pontos abertos, igual eu fiz aqui. Já terminei essa carreira, tá? Já inverteu, ó. Então, é só repetição, né? Por isso que eu posso fazer essa videoaula para vocês em uma amostra, porque não importa o tamanho, o formato do ponto é desta forma. Então, agora aqui, para completar mais um bloquinho, eu vou fazer mais duas carreiras, que aqui já tem uma, fazer mais duas. Depois, daí, não vai dar um total de três carreiras, vamos inverter novamente, e assim sucessivamente. Então, eu vou fazer mais essas duas carreiras que falta para completar três, para vocês verem melhor como ficou, como está ficando. Então, eu terminei mais
esse módulo aqui com três carreiras. Vocês viram que esse tapete é bem fácil de fazer, até para iniciante, tá? Se você está aprendendo crochê, se arrisca a fazer esse tapete, porque ele é bem fácil, você vai conseguir fazer. A sequência é sempre essa, o tamanho vocês façam o comprimento que vocês desejarem e a largura também. O meu, com o barbante que eu usei e a agulha que eu usei, deu 79 correntinhas, deu uma largura de 60 centímetros. E eu fiz 1,70 de largura. E eu fiz 1,70 de comprimento. Tá? Então, agora eu vou fazer mais um ou dois bloquinhos desses, só para dar um tamanho mais ou menos para vocês visualizar melhor. E já volto para nós fazer o acabamento na volta, ok? Então, aqui já fiz esse pedacinho assim, como se fosse um mini tapetinho. E agora eu vou ensinar para vocês o acabamento. Para fazer o acabamento, nós vamos fazer duas correntinhas e no mesmo espaço vamos fazer dois pontos altos. Um, dois, três. Na terceiro ponto alto, um ponto baixo. Duas correntinhas, mais dois pontos altos. No mesmo ponto. Então, pula dois e no terceiro vamos fazer um ponto baixo. Duas correntinhas no mesmo espaço, vamos fazer mais dois pontos altos. Aqui onde eu fiz o ponto baixo, vou fazer duas correntinhas, laço a agulha, volto no mesmo espaço. E faço duas correntinhas e dois pontos altos no mesmo espaço. Agora, aqui nesse quadradinho, faço um ponto baixo. Aperto bem. Agora, duas correntinhas. Bem juntinha onde eu fiz o ponto baixo, eu faço mais três pontos, dois pontos altos, completando três com a correntinha. E aqui, eu faço um ponto baixo. Duas correntinhas, um, dois. Agora, aqui, eu posso fazer dentro desse quadradinho ou nesse pontinho aqui, ó. Posso fazer no pontinho que fica melhor, tá? Agora, duas correntinhas, no mesmo espaço, eu vou fazer mais dois pontos altos. Ficando assim com três. Conto um, dois, três, no terceiro ponto alto, um ponto baixo. Faço novamente duas correntinhas, mais dois pontos altos, um, dois, três, no terceiro, um ponto baixo. Duas correntinhas. A linha vai trancando e eu vou puxando do crochê e acabo tirando do vídeo. Mas aqui, ó, um. E vai ficando desta forma o acabamento, tá? Entre duas correntinhas e mais dois pontos altos no mesmo espaço. Agora, aqui ou aqui. Faço duas correntinhas, mais dois pontos altos, e aqui um ponto baixo, duas correntinhas, e aqui por uma, duas correntinhas na terceira, eu faço um ponto baixo, tá? E aqui é o canto do trabalho. Então, aqui no canto, essa ponta eu já fiz, né? Aqui nesse canto aqui, eu vou fazer no mesmo espacinho, três, duas correntinhas e mais dois pontos altos.
E aqui nesse ponto, um ponto baixo. Fiz o canto. Então, agora, duas correntinhas. Neste ponto, eu faço mais dois pontos altos. E aqui, faço mais um ponto baixo. E assim por diante, tá? Então, agora, eu vou fazendo cada espacinho um ponto baixo. Aqui vou fazer três, duas correntinhas, dois pontos altos. Vou fechar aqui nesse pontinho, depois aqui nesse, aqui nesse, aqui nesse. Em todos os pontinhos, eu vou fazendo um ponto baixo, tá? Tá ficando e vai ficar desta forma. Agora eu vou mostrar pra vocês o tapete pronto. Ele é bem grande, ó. Tá? Então aqui eu fiz 79 correntinhas. Comecei com ponto aberto, então, não tem problema de começar com o fechado ou com o aberto, porque vai intercalando, né? Então, aqui está o tapete pronto. Tá? Prontinho, ó. Tá bem comprido. Aqui foi feito o acabamento aqui todo na volta. E aqui também, ó. O mesmo acabamento. Então, como vocês viram no início do vídeo, é um tapete bem grande, né? Então, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Então, esta foi a aula de hoje. Essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de compartilhar esse vídeo. Não esqueça de curtir e se inscrever no canal. Isso ajuda muito o canal a crescer. E assim podemos trazer cada vez mais novidades para vocês. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!